Palavra de vida eterna, do Evangelho de São João, capítulo 14, versículos 1 a 6. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: não se perturbe o vosso coração. Tendes fé em Deus, tende fé em mim também. Na casa de meu Pai há muitas moradas. Se assim não fosse, eu vos teria dito: vou preparar um lugar para vós, e quando eu tiver ido preparar-vos um lugar, voltarei e vos levarei comigo, a fim de que onde eu estiver, estejais também vós. E para onde eu vou, vós conheceis o caminho. Tomé disse a Jesus: Senhor, nós não sabemos para onde vais, como podemos conhecer o caminho? Jesus respondeu: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Durante o tempo da Páscoa, todos nós aprendemos ou reaprendemos o seguimento de nosso Senhor Jesus Cristo. Cada ano, quando a Igreja nos oferece, nesses 50 dias de Páscoa, as orações a serem compreendidas, as realidades a respeito dos sacramentos, meditamos sobre o batismo, sobre a Eucaristia, estamos meditando sobre a Igreja e sobre o seguimento de nosso Senhor. Daqui a pouco, a Igreja começa a introduzir-nos na reflexão a respeito do Espírito Santo, preparando-nos então para a festa de Pentecostes. A Igreja é mãe, a Igreja é mestra. Na escolha dos textos da Escritura para este período, ela quer formar-nos, como nosso Senhor fez com seus discípulos. O texto que ouvimos está localizado naquelas conversas de Jesus dentro da última ceia. E aqui, eles que estavam, quem sabe, confusos, como serão as coisas, a perseguição, percebiam que a iminência de algo muito grave estava chegando para eles. E nosso Senhor fala de ir para um lugar, e Tomé, com muita clareza, vai fazer uma pergunta interessante: como esse apóstolo nos ajudou. Quando depois da ressurreição ele se mostra como homem da dúvida, nos ajudou muito também com a sua dúvida. Mas com a pergunta que faz hoje: não sabemos para onde vais, como podemos conhecer o caminho? E Jesus responde com uma palavra que está dentro do nosso coração: ele é verdade, ele é vida, ele mesmo é o caminho. Onde precisamos chegar? A ele que é a verdade, a ele que é a vida. E quem é o próprio caminho? É ele mesmo, é a sua pessoa. Através dele se chega ao Pai, porque o nosso ponto final de chegada é a comunhão com o Pai na eternidade. Percorramos o caminho que se chama Jesus. Palavra de vida eterna.